Sobe não, velho. Ai, filho da puta, vou morrer, velho. Deus me proteja. Off leg, here we go! 3, 2, 1. Ah! Ai, filho da puta! Ai, caralho! Ai, você é muito alto! Ah! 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 Isso é muito foda! Caralho, que vai parar aqui, é? Caralho, que foda! Foi meu prêmio! Muito bom, meu, velho! Meu. Cacete! Ei, bom. Muito bom! Eu já tô pensando, velho! Bora, bora! Tem que ir, pô! Ei, depois que sai, vai! Legs up! Unamar! Por favor! Eita desgraça! Bora, meu time, tira daqui. Eu nem senti subir direito, pô. Fez maior.